Olá, tudo bem? Então, olha só que coisa mais fofinha, né? Eu achei uma gracinha esse motivo. Eu vi uma blusa e eu vou mostrar para vocês aí, tá bom? A blusa. E também o gráfico. Só que o gráfico da blusa, né? Desse motivo aqui, tá horrível, né? De entender e enxergar, né? Então, eu fiz aqui, mais ou menos, tá? Eu não sou boa para fazer essas coisas, mas vai dar para entender. Conforme eu for fazendo, eu vou mostrando aqui para vocês, tá bom? Aí vocês vão conseguir entender, tá? Então, a primeira coisa que vocês vão fazer é o laço mágico, né? Aqui eu vou deixar no cantinho. Então, aqui você vai começar com um laço mágico. Faz uma correntinha aqui para prender. Ó, novamente. Enrola no dedo uma vez, né? Segura aqui a linha. Introduz a agulha aqui embaixo. Pega a laçadinha lá, tá? E faz uma correntinha. Assim. Tá bom? Aqui eu vou colocar 16 pontos baixos. Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. E vou indo, tá? 16 pontos baixos. Feito aqui, 16 pontos baixos. Eu vou aqui na primeira que eu fiz, né? E faço aqui um ponto baixíssimo, tá? Faço uma correntinha aqui mesmo, nesse mesmo lugar, eu vou fazer um ponto baixo, tá? Agora, eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu vou fazer aqui, ó, 20 correntinhas, tá bom? Então, aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 correntinhas, tá? Feitas 20 correntinhas, eu vou pular um e vou no próximo. Então, aqui, ó. Eu pulo um ponto baixo, vou no próximo. E faço aqui um ponto baixo, tá? Então, agora eu tenho que fazer um ponto baixo, dois pontos baixos, tá? Então, aqui no próximo, eu faço um ponto baixo, e no próximo, um ponto baixo. Agora, eu vou repetir novamente, né, as 20 correntinhas, tá? Então, aqui eu faço novamente, um, dois, três, quatro, e vou indo. Feito aqui as 20 correntinhas, eu vou fazer novamente, ó, pulo um, vou no próximo, faço um ponto baixo, aqui mais um ponto baixo, que eu vou deixar de espaço, e aqui o próximo, um ponto baixo, que eu vou subir as correntinhas, tá? Então, é assim que eu vou seguir fazendo essa carreira, ok? Feito aqui novamente as 20 correntinhas, né? Vou pular um, vou no próximo e faço um ponto baixo para prender as correntinhas. Aqui no próximo, um ponto baixo que eu tenho que dar de espaço. E aqui no primeiro ponto baixo, eu vou prender com um ponto baixíssimo, tá? Aí vai ficar assim. Então, agora, eu vou começar daqui, tá? Então, eu vou caminhar um, dois, três, quatro, cinco vezes com um ponto baixíssimo. Então, aqui, ó, eu vou aqui na primeira. E faço um ponto baixíssimo.
tá? Aí eu vou caminhar aqui a segunda, a terceira e a quarta, tá? E aqui na quinta é onde eu vou começar. Tá bom? Então, eu vou fazer assim, ó. Um, dois, três correntinhas para dar a altura do meu ponto e uma de espaço. Aí, eu venho aqui no próximo e faço um ponto alto e uma correntinha. Aqui no próximo, um ponto alto e uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha. E eu vou fazer isso até completar 12 pontos altos, tá? Então aqui eu tenho um, dois, três, quatro, cinco. Eu vou seguir fazendo desta forma até completar 12 pontos altos. Então aqui eu fiz, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, tá? Feito isso, vou fazer uma correntinha de espaço, tá bom? Olha aqui novamente, ó. Então, eu fiz aqui, ó, 12 pontos altos, separado de uma correntinha. Agora, eu tenho que fazer uma correntinha para ir para a próxima argolinha. Tá? Então, aqui fiz uma correntinha. Eu vou pular aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Aqui no quinto, eu faço aqui um ponto alto. Aí eu começo novamente. Uma correntinha de espaço. No próximo, um ponto alto e uma correntinha de espaço. Então, eu vou fazer novamente aqui a mesma coisa que eu fiz aqui. Tá? Eu vou fazer aqui. Depois, eu vou fazer uma correntinha de espaço, né? Uma correntinha de espaço e vou pular aqui quatro, né? E começo novamente, ok? Então, é assim que eu vou seguir fazendo esta carreira. Então, aqui eu vou fazer a última carreira, tá? Olha só, eu terminei aqui. E não fiz a correntinha. Eu vou contar aqui, ó. Um, dois, três. Aqui no terceiro, eu vou fazer um ponto baixo. Vou fazer um, dois, três correntinhas. Eu vou pular esse espaço, vou aqui no próximo. E faço aqui um ponto alto. Agora, eu vou fazer picô, tá? Um, dois, três correntinhas, eu pego essas duas laçadinhas aqui embaixo, fecho com um ponto baixíssimo, tá? Faço uma correntinha. E nesse próximo espaço, eu vou fazer a mesma coisa. Um ponto alto, três correntinhas, fecho um picô com um ponto baixíssimo e faço uma correntinha. No próximo espaço, um ponto alto, três correntinhas, fecho um picô pegando essas duas laçadinhas aqui embaixo, fecho com um ponto baixíssimo. Uma correntinha. Próximo espaço, vou fazer a mesma coisa. Eu vou completar fazendo oito picôs, tá? Eu vou seguir fazendo assim. Olha só, dois, quatro, 6 e 8, tá? Fiz aqui uma correntinha. Aqui no próximo, eu faço um ponto alto. Venho aqui onde tem uma correntinha e faço aqui um ponto alto, tá? Pulo um espaço, vou no próximo, um ponto alto. Agora, eu começo a repetir a mesma coisa. Três correntinhas, fecho um picô pegando essas duas laçadinhas aqui embaixo, fecho com um ponto baixíssimo, uma correntinha. No próximo, um ponto alto,
e um picô, tá? Então, eu vou fazer aqui mais 8 picôs. Chegando ali no meio, eu vou fazer a mesma coisa aqui, ó, tá bom? Ó, já tenho aqui meus 8 picô, tá? Fiz uma correntinha, venho aqui no próximo, faço um ponto alto, tá? Venho aqui na correntinha e faço um ponto alto. Pulo um espaço, vou no próximo, um ponto alto. E agora eu começo fazendo meu picô. Então é assim que eu vou seguir fazendo até o final. Chegou lá no final, eu posso arrematar a minha linha, ok? Olha só. Agora eu vou mostrar para vocês como eu vou emendar, tá? E esse motivo, antes de eu continuar, né? Eu vou dar uma explicação aqui para vocês. Cada motivo contando desse picô até esse picô, né? Tem 10 centímetros, ok? Cada um. Eu estou usando agulha de 1,75 milímetros, a linha de algodão fina, tá? Equivalente à agulha, ó, tá? E essa blusa, né? Ela é emendada dessa forma aqui, tá bom? Depois que eu emendar aqui, essa parte do meio aqui, para não ficar esse buraco, eu vou passar para vocês também como fazer, tá? Para não ficar o buraquinho aqui, tá bom? Aí vocês podem estar preenchendo os buraquinhos, tá? Então é assim. Essa parte aqui eu fiz nessa última carreira, 3 correntinhas, um ponto alto, um picô de, né, 3 correntinhas, uma correntinha no próximo espaço, a mesma coisa, tá? Fiz aqui uma correntinha, agora eu vou prender. Aonde eu vou prender? Olha só, cada leque, eu vou falar leque, tá, para ficar mais fácil para vocês entenderem, ó, cada leque tem 8 picôs. Eu vou deixar de fazer esses 2 picôs aqui desse lado e desse outro lado também. Então, eu tenho que prender esses 4 centrais, tá? Esses 4 aqui, tá bom? Então, olha só aqui. Então, eu prendi os 4 centrais, deixei dois desse lado, né? Desse leque aqui. Desse leque, eu fiz a mesma coisa. Quando eu for pro próximo leque, eu vou deixar a mesma coisa, ó. Deixo dois, prendo 4. Ai, desculpa, fui atender a porta aqui. Chegou a encomenda da minha irmã. Então, continuando aqui, eu vou prender aqui primeiro, tá? Deixo esses dois de lado. Esqueço, vou prender só 4, tá? 1, 2, 3, 4, 4 centrais. Então, eu venho aqui, a peça aqui direito, vou virar aqui. E vou prender aqui no avesso, ó, tá? Puxa ele aqui pra mim. Então, aqui eu faço um ponto baixíssimo, uma correntinha. Venho aqui na pecinha que eu estou terminando e vou terminar aqui um picô, tá? Vou terminar o picô aqui normalmente, tá? Faço uma correntinha, no próximo espaço, um ponto alto. Uma correntinha, volto lá no de trás, prendo aqui no próximo, um ponto baixíssimo, uma correntinha, aqui eu fecho meu picô, termino ele aqui, meu picôzinho, uma correntinha, no próximo, um ponto alto, uma correntinha, viro, pego aqui no próximo. Pontinho picô, faço um ponto baixíssimo, uma correntinha. Na pecinha da frente, termino aqui o meu picô com um ponto baixíssimo. Uma correntinha, no próximo, um ponto alto. Ops, uma correntinha só.
Aqui eu vou prender meu último picô, deixando esses dois, tá? Prendo aqui com um ponto baixíssimo, uma correntinha, vira aqui, termino meu picô, uma correntinha. Agora eu vou terminar esse pedacinho aqui normalmente, tá bom? Então eu vou acelerar aqui um pouquinho, depois eu mostro para vocês como prender o outro. Tá? Vai ficando assim, ó. Desse jeito aqui. O próximo que eu vou prender é esse. Então, lembrando, deixo dois desse, que é desse leque aqui, tá? E agora eu vou prender esse leque aqui. Deixo dois, eu vou começar daqui, tá bom? Então, um, dois, três, quatro. É esses daqui que eu vou prender, tá? Então, aqui eu já adiantei um pouquinho, fiz aqui meus dois picô, um ponto alto, uma correntinha, tá? Aqui eu deixo dois, vou começar daqui. Vou prender da mesma forma, ó. Um ponto baixíssimo, uma correntinha, vem aqui, termino meu picô, com ponto baixíssimo, uma correntinha. E no próximo aqui, um ponto alto, uma correntinha. Viro e vou fazer a mesma coisa. Prendo aqui, um ponto baixíssimo, uma correntinha. E aqui, fecho meu picôzinho, uma correntinha, tá bom? E assim que você terminar de prender os quatro, você já pode terminar o seu quadradinho, né? Tá bom? Então, é só seguir fazendo dessa forma. E aqui o buraquinho, né? Pra não ficar essa coisa tão grande, eu vou passar pra vocês como fazer aqui também, tá? Pra não ficar esse buracão aqui. Bom, agora vamos fechar esse buracão aqui, né? Então, eu vou prender somente esses dois picozinhos centrais, tá? Então, esse que fica do lado de fora, não, só esses dois centrais. Primeiramente, o que que eu vou fazer? Eu vou deixar aqui do lado para não atrapalhar aqui. Eu vou fazer aqui aquele comecinho com um laço mágico, tá? Vou prender aqui fazendo uma correntinha. Aqui dentro do laço mágico, vou fazer 16 pontos baixos. Tá, então é só seguir fazendo aqui 16 pontos baixos, 4, 5, 6, e assim eu vou indo, tá? Vou prender aqui, bem aqui no ponto baixo que eu iniciei, com um ponto baixíssimo, tá? Aqui mesmo eu vou fazer uma correntinha e um ponto baixo, nesse mesmo lugar. Agora eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Agora eu vou pegar, né, aqui e vou começar a emendar. Bom, começar daqui, tá bom? Então aqui vou pegar aqui ele por baixo. Assim, tá? E vou prender com um ponto baixíssimo. Agora eu vou fazer uma, duas correntinhas. Aqui na pecinha, esse ponto alto aqui central, tá? Onde eu fiz, onde tem uma correntinha, eu fiz o ponto alto. Eu vou fazer aqui um ponto baixo. Tá? Faço duas correntinhas, prendo nesse próximo picô, aqui. Faço um ponto baixíssimo. Agora eu vou repetir fazendo cinco correntinhas para mim voltar aqui, tá? Então aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco.
tá bom? Eu vou colocar aqui para vocês verem como é que tá ficando. Assim. Tá? Ó. A correntinha eu tenho que descer para cá de novo. Tá bom? Então aqui eu pego ele. Vou aqui na roelinha. Vou pular um, vou no próximo. E faço aqui um ponto baixo. Vou no próximo, faço um ponto baixo. Vou no próximo, faço um ponto baixo. Tá? Assim. Agora eu vou começar novamente. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou deixar assim. Ó. Tá? Então aqui eu prendi. Vou prender aqui. Vou pegar aqui, ó. Tá bom? Então, eu pego aqui por baixo. E vou prender com um ponto baixíssimo. Vou fazer duas correntinhas. Aqui no quadradinho, peraí. Deixa eu arrumar aqui, que fica mais fácil mostrando assim, né? Bem certinho. Aqui, ó. Bem no ponto central aqui, ó. Tá? Nesse ponto alto aqui. Eu vou prender com um ponto baixo. Então, venho aqui, prendo com um ponto baixo. Faço duas correntinhas, venho nesse próximo picô, prendo com um ponto baixíssimo. Faço um, dois, três, quatro, cinco e volto aqui para minha roelinha. Aqui, pulo um, vou no próximo, faço um ponto baixo, no próximo, um ponto baixo, no próximo, um ponto baixo. Agora é só seguir fazendo novamente, cinco correntinhas, tá? E volto ali no meu quadradinho, vou prender. Esse aqui. Pego por baixo, faço um ponto baixíssimo. Faço duas correntinhas. Agora eu vou fazer um ponto alto aqui, tá? Nesse ponto alto central aqui. Faço duas correntinhas. Tá? E prendo desse próximo picô. Com um ponto baixíssimo. E faço aqui uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e volto novamente aqui. Pulo um, pulo no próximo. Ok? Então é só você seguir fazendo assim. Tá? Ó, três pontos baixos. Aí você faz novamente as cinco correntinhas para subir lá. E vai prender aqui o último, tá bom? Então, aqui ó, eu fiz as cinco correntinhas já, né? Tá? Vou pular um, vou no próximo, faço aqui um ponto baixo. Pra prender as correntinhas. Mais um ponto baixo, que eu tenho que deixar de espaço. E aqui no último ponto baixo, eu vou fazer... um ponto baixíssimo, uma correntinha e posso cortar meu fio, tá? Assim. Vou virar aqui do avesso e vou puxar aqui, ó, a cordinha que eu fiz o meu laço mágico. Tá? Depois é só esconder aqui o fio. Olha só como ele vai ficar. Se aqui as correntinhas, né? É como eu sempre falo, depende muito de cada pessoa. Faz o ponto apertado e tal. Aqui pode ficar repuxado assim, sabe? Né? Então é só você aumentar as correntinhas aqui.
Se caso o seu 5 foi muito pouco, você pode pôr 6. E você fecha aqui antes de cortar essa linha, né? Tá? É porque aqui eu experimentei primeiro, então eu sei que é 5, né? Aí ficou bom 5 correntinhas para mim. Para você, se ficar 6, ficar legal, você pode fazer 6. Antes de cortar a linha, aí você puxa aqui primeiro a laçadinha do laço mágico, né? Porque aí ela vai se apertar aqui. Aí você vê se ficou bom ou não. Se precisar de mais, você coloca. Se 4 ficou bom, você coloca 4, tá? Então depende muito, tá bom? Será que vocês imaginaram a mesma coisa que eu? Um caminho de mesa. Nossa, muito lindo, né? Ou um jogo americano, ou sosplá, não sei, do jeito que vocês quiserem falar, né? Nossa, eu ficaria muito lindo assim, olha, né? Muito chique, né? E esse motivo eu gostei porque ele é bem delicado, né? Fácil e rende pra caramba, porque um tamanhozinho pequenininho assim, ó, você nem fala que tem 10 centímetros, né? Bem facinho de fazer. Eu também imaginei para encosto de sofá, sabe? É, ficaria perfeito. Faria o centro de mesa ali, né? Centrinho de mesa pequenininho assim. Faria para o braço do sofá e encosto. Nossa, ficaria um jogo maravilhoso, né? Já pensou? Nossa, muito lindo, né? E fazendo um miolinho assim colorido também, ou de uma cor só. Nossa, perfeito, né? Então é isso, gente. Se vocês gostaram, deixa meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos. Um ótimo final de semana para vocês. E eu vou abrir aquela caixa, né, que chegou a encomenda. Então no próximo vídeo eu vou mostrar para vocês. Ainda não abri, tô morrendo de curiosidade. Beijos. Tchau.